Senhoras e senhores, a caravana vai entrar. Prestem muita atenção. O espetáculo vai começar. No meio do deserto, uma grande encruzilhada. Qual o caminho certo para seguir o resto da estrada? Um caminho é da virtude. O outro da perdição. Um conduz à desgraça. E o outro... à salvação. A orquestra vai em peso. Tuba. Trombone. E jambé. Há dias que caminhamos com um sapato em cada pé. Se alimenta. Procuramos o destino, o melhor destino, com esta estrada... coerente. Jovens e artistas, somos... Os que estão. Vivemos de tantos sonhos. E morremos de ilusão. E morremos. Ilusão. Morremos. Ilusão. Ilusão. Morremos. Thank you.
assustado para os caminhos à sua frente. Olha para um lado, olha para o outro. Está visivelmente indeciso com a surpresa que o atormenta. Buff volta-se para trás. E agora? Ai, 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 ai. Tivessem sido colocados diante de tal situação. Um presente mal-estar vai tomando conta de bufo nos outros. É decepção! E o cansaço? Assomam, roto, coloca o saco no chão e sente-se como santo disse, uma longa discussão. A pergunta fica no ar e sem resposta. Or! Qual dos dois caminhos devemos seguir? Pergunta antes, qual dos três? Há também o caminho de volta, Bufo! Outra vez com a mesma conversa? Foi agora e logo depois do enterro. Mas o que é que isto significa, Lorde? Tu queres atrair sobre nós a terrível da maldição? Sempre soubeste para gente como nós não há volta, ver retorno. O silêncio aterrador toma conta de tudo. Lorde, baixa a cabeça! Outro amedrontado, cobre os olhos. Buff, volta-se para trás para ver o caminho que já percorreu. Bella está visivelmente ansiosa com o clima ameaçador. Para trás, conheces o caminho. O caminho é em frente. Agora que o pai se foi, Bufo, tu és o guia. Por direito, por tradição e por herança, eu concordo, aceito e respeito. Eu amo-te como um irmão deve amar o outro irmão. Mas não posso apagar o temor que me vai no coração. Tu falas em tradição, mas a nossa tradição nunca previu que um dia iríamos a passar. Por favor. Bella! Oh, minha irmãzinha. Hoje, minha querida Bella, a nossa gente somos apenas nós.
E agora menos um, desfalcado do pai. Talvez haja mais uns poucos perdidos e espalhados pelo mundo, mas para a nossa própria sobrevivência, como os últimos desta raça, talvez... Talvez a nossa... as nossas tradições já nem devam ser preservadas! Cala-te, Lorde! Sou! Bom... Perdão! Se vos ofendo! Mas... se a terra é redonda, como disse aquele velho na última feira, tanto faz! Se formos para lá, vamos para lá! Em qualquer sentido que formos, vamos estar sempre a girar e vamos sempre a dar aos mesmos sítios! Tu falas com o prazer que te dá o som das palavras, mas se eu fosse a ti, eu juntava-me ao roto e acompanhava a sua música com o ritmo das tuas palavras! Oh! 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 Toca, mas há uma coisa! Oh, obediente! Roto toca uma música profundamente triste. São quatro figuras exauridas pelo cansaço das longas caminhadas e abatidas pela tristeza que a morte recente do velho bufão lhes deixou no coração. O pai está feliz onde está! Oi! Ele teve um caixão de madeira fresca e foi enterrado bem fundo! Ai, ai! Até foi enterrado nu como queria! Ai, ai! Todos temos que morrer! Acompanhados de um músico mudo, condenados sob juramento a manter eternamente esta tradição de mimados saltimbancos, poetas, cantores, mágicos, malabaristas. Nós vivemos como os loucos e os leprosos, Bela. Percorremos caminhos empoeirados como se tivéssemos fogo na sola dos pés. O fogo não está na sola dos pés, está no coração. Eu pergunto-me, por que é que fazemos isto? Por que é que somos isto? Que sentido há em sermos o que somos? Nada tem sentido! Nós somos porque somos! E é isso que temos de saber! Uma vez, o pai contou-me que quando eu era bebê, ele distraiu-se comigo no colo e eu, sem querer, engoli uma estrela cadente! E ele disse também que eu ia fazer girar o mundo! Girar o mundo!
foi impiedoso em exigir-nos tanto. O anonimato, as necessidades, o isolamento, tudo para manter vivo o sonho louco! Louco! Cala-te, Lorde! Bela, foi sobre o arbusto esquálido dos velhos trapos, como se fosse uma esfrangalhada bandeira. Pai! Eu quero que o vento leve o cheiro do suor do pai e espalhe a energia dele pelo mundo! O pai dizia! O homem é o único animal que sonha e que pode realizar os seus sonhos! E dentre os homens, nós criamos os sonhos e morremos de ilusão. Bela aproxima-se de Lorde e beija-lhe a face. Era isto que o pai sempre dizia. E é o que eu acho. Lorde olha fixamente nos olhos de Bela. E parece encontrar naquele olhar a coragem e a energia que por momentos lhe escaparam. Está bem. Então... vamos! Oh, vamos! Vamos cantar! Vamos com Deus! Senhoras e senhores,
Ele é ator desde os 5 anos. Aos 6 já fazia imensos trabalhos. Graças a emagreces. Graças, Pacha. É um excelente ator e, portanto, temos que o ensinar a fazer as coisas direitas, não é? João, despacha, estão todos à espera. Vamos lá ver se este menino faz o trabalho como deve de ser. Se faz a voz em condições, vê lá se aprendes a fazer a voz. Despacha, João. Vamos ver se aprendes que a distância de segurança não pode existir. Parece-me que um caminho leva ao mar e o outro à montanha. O que preferes, Bela? O mar, Pufo! Eu quero sentir a brisa fresca e salgada que vem do mar. Pode? A montanha! E que seja alta! Entreolham e refazem mentalmente a contagem, confirmando com desânimo um empate e um impasse. Silêncio angustiado e constrangedor. De repente, Bela grita com um grito de uma descoberta. Vamos para onde o vento soprar! Lambe o dedo e ergue-o. Um tempo de silenciosa expectativa. Depois, a constatação melancólica. Não há vento! Ana! Então? Então não era fácil! Fiapos e pedaços, fantástico! A memória milenar desta gente, sem eira nem beira. Resgatá-los daquele sepulcro ambulante é um ritual mágico no qual surge, milagrosa e misticamente, o pão e o vinho. Roto é o guardião silencioso deste tesouro.
forte, único, desta celebração. E surgem pesadas canecas onde é distribuído o vinho. Um grande pão vai passando de mão em mão. E enquanto comem e bebem, todos cantam e dançam! Mas por mais suave que a noite seja, a noite é sempre traiçoeira! Dizem os velhos místicos que é à noite que os espíritos do mal ganham a liberdade para passear sobre o mundo e amaldiçoar os vivos. É a hora dos grandes pressentimentos, dos sustos e sobressaltos, quando o pia a coruja. Voaçam os morcegos quando se preparam armadilhas e emboscadas, quando se tramam as grandes traições e nas encruzilhadas paira no ar a maldição. Fantasmas e seres sinistros de outros mundos rondam na obscuridade. Os mortais renascem em seus sonhos, os monstros fechados a sete chaves durante a luz do dia. À noite, guarda mistérios insondáveis sobre o seu escuro de si. E neste momento, à noite, aborta uma estranha figura coberta por um negro manto e um rosto monstruoso. Cavalo de sangue no branco, cavalo alado, que o bordejo redupia em torno da trupe. Complexo e engrantado, o ruído surdo das asas do animal ecoam pelo deserto sombrio. Todos estão sobressaltados. Misteriosamente belo. Dê-me um nome.
enfeitados por fitas de cores pálidas e moedas enegrecidas. Não sou inimiga! Uso máscaras para me proteger dos bandidos que vagam por estas paragens. Sou apenas uma cigana amaldiçoada e banida. Chamo-me Ziga! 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 Eu vim primeiro! E tenho fome! Temos forte! Temos pão e vinho! A figura avança alguns passos, olhando detidamente para cada um do grupo. Lentamente, retira a máscara, revelando ser uma mulher jovem e sensual. Saia longa, de fora vermelha, suja e vestida. Os seios quase à mostra, só com uma blusa justa e esfarrapada. Brincos, colares, pulseiras, um metal pobre, enriquecidos e esverdeados pelo tempo. Tanto bufo quanto Lorde olham fascinados, fixamente magnetizados. E o seu cavalo? Virá quando eu chamar. Não havia música por aqui? Para onde vai? Para lá! What?
Ouvi falar de vocês quando era criança. Mas nunca pensei. Fazem canções, é isso? Não são canções, são zapeiras. Lembrões. Adivinham o futuro? Não, nada de futuro. Ao darmos conta do próprio passado. O passado não importa. Mas sim, o futuro. Hoje tem bom pão e um ótimo vinho. Mas e amanhã? O que acontecerá amanhã? Quem responder terá direito à felicidade! Ziga, fixa logo. Tudo! Oh! Nunca fui a nenhuma cidade! Uma vez estive perto! Numa feira que tinha... Não vá! Porquê? Nas cidades! Todos os homens vão transformados em ratos esfomeados! E vão devorar uns aos outros! E antes que eu morrer outro lugar, as cidades vão ser engolidas pelas chamas do apocalipse! E o Carlano é artista? Nada sem som de artistas! Nunca vi nada parecido com vocês. A última coisa viva que eu vi foram os revolucionários. Você é bela, misteriosa e atraente, como a lua. Mas fala com rancor. E cavalga mascarada como os foragidos. E come como os que têm muita fome. E diz-se banida e amaldiçoada. Não terá sido, por algum motivo grave, banida da cidade. Não sei se respondo às tuas palavras. Ao teu coração. O que tenho a dizer é que não tenho rancor dos ratos da cidade. Tenho piedade! Banida sou, como o resto do meu povo. Condenada à vida errante, em eterna penitência por ter negado a hospedagem à Virgem Maria. A sua ida para o Egito. Mas, em compensação, nascemos sem o pecado original. Viemos de Adão, mas não de Eva, mas sim da sua primeira mulher. Por isso não fomos castigados ao trabalho eterno, como os restantes dos homens. Ah, então o trabalho é um castigo? Não é o que dizem. Não, entre nós! Não. Para vocês, o trabalho é fonte do prazer? Sim! Muito, muito prazer! Vocês não têm religião. Sim, sim! Artur! Afinal, que espécie de gente são vocês? De certa forma, somos também banidos. Para nós o trabalho não é um castigo, mas sim um inevitável privilégio. Os nossos antepassados diziam que somos feitos da mesma matéria que os sonhos.
palavras e faço este movimento. Porque alguém me sonha. E diziam também que somos hóspedes das grandes fantasias noturnas dos homens. Tão intensas que se tornam visíveis a quem está acordado. E diziam, e isso parece-me terrível, que quando quem nos sonha a acordar, nós desapareceremos. Um dia nós apareceremos todos, com sonho ou sem sonho. Será a destruição total, absoluta e completa, que não deixará o menor vestígio do homem sobre a terra. Olha com atenção à tua volta, e verás que o fim dos tempos já começou. Ai, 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 ai,
Tu és bom e generoso. Tu mereces a mulher que desejas. E precisamos multiplicar-nos. Maldição! Tu também a queres? Sim, quero. Mas prefiro conhecer novos mundos. Prefiro partir. Enquanto alguém pode ocupar o meu lugar no coração de todos. Nós amamos-te, Lorde. E tu bem sabes. Se é o que eu desejo. Se é o que tu queres. Se queres ir para a cidade. Vai! E não temas. A terrível da maldição. Recai por punição sobre os que se rendem. Bela vai buscar os trapos velhos ao arbusto e coloca-os aos ombros de Lorde. De seguida abraça-o e beija-o. Oh. Que o espírito do pai te acompanhe, Lorde. Búfalo, diz que Deus permita que voltes depressa. Deus permita que voltes depressa. Assim, ele partirá mais descansado. Toca, broto. Toca qualquer coisa que alivie esta dor. Toca! Lorde, volta-se para Ziga. Parece que vai dizer algo, mas... hesita. E acaba por desistir. Sai lentamente. Olhando cada um dos que ficam, fixamente, como se quisesse guardar-lhes uma última imagem, até que desaparece por completo. Thank you.
Eu quero-te! E se tu me pudesse ouvir, eu dizia que te quero mais do que o som da minha música, mais do que a minha própria vontade de falar, Bela! Mas tu não podes ouvir. Os sentimentos não se ouvem. Bela, olha para os meus olhos e tenta compreender o que eu te estou a dizer sem falar. Bela, imagina, durante um sonho, um homem atravessava o paraíso e ao chegar, entregava-lhe uma flor como prova de ter estado ali. O que é que havia acontecido? É o que está a acontecer agora, mas tu não podes ouvir. Bela, eu quero-te. Mas eu sou feio, eu sou mudo, eu sou monstruoso! É esta a minha cara. Mas eu tenho vergonha de a mostrar. Surgir no galho seco a folha, a flor e o fruto, quando faz nascer, crescer, envelhecer, morrer. O tempo passa implacavelmente, deixando marcas nas vidas, nos rostos e nas pedras. E quando Bela se ergue ao fundo, já vestida,
revela a sua adiantada gravidez. Ao fundo, Ziga e o seu cavalo passam no galope, furioso, arrepiando e empilhando. Junto a Bela, acariciar-lhe o ventre, sem máscara e com um olhar perplexo, está Roto. Passou desde então que a trupe retorna, provavelmente sem o saber, ao mesmo sítio, à mesma encruzilhada. É o fim de mais um dia. Para os caminhos à sua frente. Olha para um lado, olha para o outro. Está visivelmente indeciso, com a surpresa que o atormenta. E agora, o caminho bifurca-se! Chegámos uma encruzilhada. Por onde seguir? Todos se assustam. Como se nunca tivessem sido colocados diante da tal situação. Um terrível mal-estar vai tomando conta. De bufo. Nos outros é a decepção. E o cansaço? Caçamo. Roto, coloca o saco no chão e... Senta sobre ele. Como se antevisse uma longa discussão. A pergunta fica no ar e sem resposta. Bufo, tenta ver ao longe aonde os caminhos o levam. O seu esforço parece inútil. Bufo, volta-se para trás como quem pede auxílio. Oh, Roto! Qual dos dois caminhos devemos seguir? De repente, Lorde surge do caminho por onde partira. Vem completamente transfigurado. Smoking vistoso, sapatos brilhantes, o cabelo bem penteado e na cara, a barba bem feita. Lorde surge sorrindo, mas ao ouvir a pergunta de Bufo, qual dos dois caminhos devemos seguir? Para preocupado, abrindo os braços numa tentativa de impedir a passagem do irmão pelo caminho em que vem. Não será por aqui, Bufo! Olha! Quem és tu, visão esquisita? Sou eu, Bufo! O teu irmão! O Lord! Roto toca suave e lentamente a música que tocara no início deste delírio. Quanto mais Bufo olha para Lord, mais pasmado fica. Oh! Santo Deus! Lorde, és mesmo tu? Oh, Bela! Que Deus proteja essa santa barriga!
Não imaginas o quanto fico feliz em ver-te grávida. Enfim, a caravana vai crescer. A falta que tu nos fazes, Lorde. Tu estás feliz? Oh. Sim, estou. Toma. Eu trouxe-te o lenço do pai. Obrigada. Servirá para agasalhar o bebê. Não te aproximes! Desculpa, Lorde, mas agora tem que ser assim. Eu entendo. Lorde estende o lenço do esqualido arbusto, onde há uns meses atrás estiver. Caiu a maldição que pune os que se rendem. Eu fico feliz por ti. E que as nossas tradições já não estão de acordo com os tempos. Tu deixa as nossas tradições em paz! Tu já não és mais nenhum dos nossos. Está certo, Bufo. Está certo. Mas eu peço-te, não venhas por este caminho. As cidades estão cheias de atrações e de tentações. E por lá inventaram uma irresistível e diabólica sedução chamada Glória! E o que é isso da Glória? Ah, oh, Bufo! É uma mulher! Ah, uma mulher! Fico feliz por ti, Lorde! Não, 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 não! Não é uma mulher. É um tanto difícil de explicar. É uma estranha sensação. É um prazer. É um vício. É como estar a fazer amor o dia inteiro. Fazer amor a vida inteira. E quer sempre mais. E mais. E mais. E mais. E mais. E não há artistas por lá? Claro! Há os artistas glorificados como eu e há aqueles que lutam pela glória! E talvez existam os outros quantos, mas esses eu desconheço. E porquê é que eu não posso ir por aquele caminho? Porque é preciso preservar artistas como vocês, Bufo! Vocês são a esperança da ressurreição da arte depois do apocalipse. Não se devem contaminar! Vocês e a arte são uma única coisa. Pura, simples, bruta. E indestrutível! Lá nas cidades, a glória fez os artistas maiores que a arte. E depois do apocalipse, os que sobreviverem
só conseguirão ensinar a glória e não a arte. Eu não entendo muito bem o que tu dizes. Oh, eu sei que não me entendes, bufo. Mas entendo uma história que o pai contava. Houve um homem que adormeceu e sonhou que estava com sede. E a sua alma, em forma de lagarto, saiu do seu corpo e foi beber água a uma vasilha. E o dono da vasilha tapou-a e impossibilitou a alma de regressar ao seu corpo. E o homem morreu. Ai! É mais ou menos a mesma história, não é, Lore? Agora sou eu que não entendo. Mas isso também não importa. Eu peço-te, bufo, pelo amor que tens ao pai, vai antes por este caminho. Ó, outros! Prometes, bufo? Adeus. Adeus, Lorde. Que sejas feliz. Adeus. Toca, Rodo. Toca qualquer coisa que alivie esta dor. Buf, segue a mim. Bela e Roto acompanham-o. No caminho, Bela vai buscar os trapos velhos ao arbusto. Siga, cavalgando o branco e alado cavalo. De rodovia de um lado para o outro, até alcançar o caminho de Lorde e desaparecer.